Eu não sei mais o que como ainda, sinto um vazião. Já bebi o meu Nescau e a vitamina de mamão. Comi pão com mortadela, mas eu botei agrião, porque tem que ter salada pra não engordar muitão. Ô, Mariana, cadê meus biscoitinhos? Eu comi os seus biscoitos. E não deixou nada pra mim. Ô, Mariana, cadê os meus docinhos? Eu comi todos os doces, não consegui resistir. Deixa isso pra lá, vamos ver televisão. Calma aí, eu vou já, vou pegar o meu lanchão. Tem pipoca, oba. Essa aqui não te dou, não. Você não vai me dar, eu nem queria ela, não. Mano, vai lá pegar aquele seu edredom pra você não passar frio vendo o filmão. Mariane, eu vou lá, mas não come o pipocão. Tudo bem, pode ir lá, eu seguro esse portão. Não acredito, a Mariana comeu todo o meu lanchão. Vou fazer uma trollagem pra ela ver como é bom. Vou botar na mortadela a pimenta e o pão. Vou levar água gelada e um sal bem gostosão. Ô, Mariana, peguei outro lanchinho. Tu não vai poder comer porque eu trouxe para mim. Ô, Mariana, segura ele pra mim. Eu vou lá dentro pegar um suco bem mais geladinho. Então vai lá, vou segurar o seu pão. Então tá, vê se não come ele não. Eu vou dar uma mordida nesse pão. Vou comer até acabar, porque eu não resisto não. Calma aí, pera lá, tem algo estranho nesse pão. Minha boca está pegando fogo, meu irmão. Vou beber essa água pra tirar a queimação. Ela tá com salzinho, ela não tá pura não.